vocês. Sejam uma vez mais bem-vindos ao meu canal. Por favor, não esqueça de deixar aquele like para mim. Se não for inscrito e gostar por aqui dos vídeos, por favor, se inscreva no canal e sejam todos muito bem-vindos. Bom, no vídeo de hoje vamos ter testando comprinhas, muitas aqui já de repente vocês já conhecem, outras não. Enfim, é para atualizar aqui o canal, já que eu tive sumida, né, pela questão que fiquei doente. E aí precisei tempo para me repor, né? Então vou mostrar aqui para vocês e vamos ir testando juntos, tá bom? Eu tenho essa duplinha aqui, que muitas de vocês já conhecem. Eu higienizei minha pele com essa água micelada Bioderma. E tonifiquei com esse tônico aqui da Neutrogena, que é muito bom, né, para a pele sensitiva. Essa água micelar eu nunca tenho falado para vocês. A Chloe tá aqui. Acho que eu só falei em um vídeo, né, que ele não é muito bom para tirar maquiagem, mas para higienizar a pele, ela é ótima, tá bom? Segundo eu vou fazendo a maquiagem, aí eu vou mostrando para vocês os produtinhos novos, tá bom? Já que higienizei e tonifiquei, agora vamos a hidratar. Comprei esse elixir aqui da Bruna Tavares, que ele tá bem famoso, né? É dessa linha Cherry Blossom, que é para cuidar da pele. Tem um monte de coisas, eu vou trazendo aqui aos poucos para vocês no canal. Nossa, olha que linda aqui essa caixa. Ela não tem textura como outras caixinhas dela, que tem como uma textura. Isso aqui é bem brilhosinho, a caixinha. É todo como se fosse assim um rosa velho, né? Bom, aqui por aí em cima diz que ele é um revitalizante hidratante para nossa pele. Tem extrato de Cherry Blossom, que é... Ai, isso tem um nome. Essa florzinha aqui, japonesa. Ela tem Gatuline Renew. Eu não sei o que é isso, deve ser algum produto aí bem tecnológico. Ácido hialurônico, óleo de centela asiática e é um produto vegano. Ah, esse óleo de centela, estou lendo aqui que ela auxilia na produção de colágeno e fortalece a barreira cutânea da pele, formando um filme protetor. Esse produto aqui pode ser usado como skincare, pode ser usado de manhã, à noite e também como uma pré-maquiagem. Ah, e diz que não pode colocar na área dos olhos, é só na nossa pele. Gente, olha só que legal, tem até um negocinho aqui para abrir, para não estragar a caixinha. Aí eu acho que eu não vou jogar essa caixinha fora. Ai, olha que coisa linda. Ah, e leio também que ele pode ser misturado junto com outro produto, né? Já que ele parece ser um sérum bem suave. Eu, por exemplo, vou citar aqui um exemplo. Quando o inverno chega, minha pele é de mixta a oleosa, mas quando chega o inverno, tem muitas partes que resseca, né? Então, eu gosto muito de misturar esse sérum, aí eu potencializo, né, com esse creme aqui, né? É muito bom. Aí eu tô querendo comprar um creme, né, dessa linha de Cherry Blossom para potencializar, né, misturar aquele creme que eu tô vendo que é bem grossinho junto com esse aqui, tá? Uma dica aí para vocês, bem legal para quem tiver a pele seca, para quem precisa dar uma boa hidratação na pele. Quando você faz esses combos, especialmente se são da mesma linha, é muito bom para nossa pele. Olha aqui assim, esse negocinho aqui é de vidro. Tem um cheirinho bem delicado, bem chique. Um cheirinho de quando o produto é um pouco a mais, sabe? Esse cheirinho, pelo que eu tô vendo, é bem aquoso. Me faz lembrar os cheirinhos de Agustín Fernández. Ah, mas agora com o toque da pele, não. O de Agustín Fernández um pouco mais aquoso. Esse aqui parece como uma baba.
É o que me faz lembrar uma baba. Bem delicado. E ele é muito diferente dos outros produtos de pele, né, da Bruna Tavares, tá? Pelo menos os que eu tenho. Ao toque, ele é bem diferente. Nossa, deixa a pele bem hidratada, dá pra ver, dá pra sentir. Nossa, que bom. Ai, um cheirinho muito bom. Esse é elixir aqui facial, né? Ele é muito diferente dos produtos que eu tenho de pele, que são esses aqui, que muitas de vocês já conhecem. E desse BT Boreal e desse serum aqui da coleção Peony. Gente, não sei como eles conseguem fazer que pareça tudo igual, mas não é. O sensorial é bem diferente. Não sei se vocês conseguem enxergar, ela deixa um viço muito bonito na pele. E dá pra sentir a pele bem hidratada, sabe? Eu gostei. Bom, como não posso colocar, né, alrededor do olho, eu vou colocar esse aqui da Bioderma, que esse aqui é especificamente para a região do olho. Bom, eu já dei um tempinho aí para esses produtos assentarem na pele, né? E vou aplicar essa base da vitamina C da Boticário. Isso aqui não é novo no canal, muitas de vocês já devem de conhecer. Saiu até minhas bases preferidas aqui nacionais, né? E vou estar aplicando também esse corretivo, que também não é novo no canal, da Retinol com Boticário, tá? Ou seja, é da Boticário, da linha Retinol. Olha essa cara. A base se comportou muito bem, espalhou muito bem em cima desse elixir. Ficou bem bonito, tá? E agora, com a pele finalizada, vamos experimentar o pocinho da Mari Maria. Esse é o Invisible Silk. É um produto hipoalergênico e oftalmologicamente testado. Ou seja, a gente pode colocar embaixo de nosso olho e selar nossa pele. Olhem aqui a apresentação. A minha cor é na cor Delicate. Ele é bem simples, até me fez lembrar a embalagem, assim, né? O pó da Boca Rosa, que é como um rose gold. Aqui o da Boca Rosa. Vê a cor como parece. Só que o da Mari Maria é mais assim, né? Não é tão largo como o da Boca Rosa. Quando abre, ele tem essa coroinha aqui, que é por onde sai o pocinho, né? Deixa eu tirar esse treco aqui. O meu, ele veio um pouco vazado, mesmo com esse negócio. E eu consegui sentir que ele é um pocinho bem fininho. Ao tacto, assim, me faz lembrar o da Bruna Tavares. Bom, como caiu aqui... Aí, ó. Tem que aproveitar, né? Ele não tem cheirinho. Não senti cheirinho. Colocando assim, me fez lembrar muito o da Bruna Tavares. Tipo assim, se eu não soubesse que essa aqui é da Mari Maria, eu acharia que é o da Bruna Tavares, porque, nossa, é muito igual.
Ok, esse aqui é o da Bruna Tavares, que eu já trouxe aqui no canal, e esse aqui é o da Mari Maria. É, a caixinha dela eu joguei fora, mas pelo que eu tenho entendido, esse pó aqui da Bruna Tavares, ele traz mais quantidade que esse aqui da Mari Maria. Da Mari Maria tem 8 gramas e ele é R$ 50, se eu não me engano. Esse aqui eu paguei quase 60, acho que eu paguei 58 pela Shopee. Então, esse vai ficar a seu critério qual você prefere, porque para mim os dois são bem iguais, são iguais os dois. Muito bom, dá para ver que tem muita tecnologia aqui nesses dois, então vá da sua preferência. Esse aqui é como R$ 8 a mais, mas ele traz mais quantidade do que esse aqui, que é 50, tá? Aí vá da sua preferência. Temos a paleta BT Cupid, BT Cupido, né, da Bruna Tavares, que foi um lançamento aí para Dia dos Namorados, mas ela ainda tá à venda, tá? Foi uma edição limitada, mas ainda tá à venda. Ele é bem... eu achei, né, que minha caixinha tinha molhado, porque olha aqui esses negócios aqui, que é como se tivesse molhado, mas não. Ela é... ela foi inspirada, né, nos mármore, então é como imitando assim um mármore. Essa caixinha, né, ela abre por aqui, tem, né, o loginho do espelhinho, ela abre por aqui acima. Supostamente, né, cada quem vai receber como um... aquelas veinhas, né, que tem os mármores, cada quem vai ter uma paleta única. Ela não tem espelhinho. A Bruna Tavares, eu vi, né, que ela não quis colocar espelho para dar essa impressão de como que a gente tem um mármore nas nossas mãos. Então, essa aqui são as cores. Esse aqui é um iluminador que puxa para o rosa. O do meio é um blush bem rosa. E esse aqui é um blush mais shimmer, que tem uns brilhinhos em rosa. E me fez lembrar muito o BT Shimmer Tulum, na cor Tulum, da Bruna Tavares. Me fez lembrar muito esse aqui. Olhem aí. Apesar de que vendo aqui, esse da paletinha, né, ele tem como uns brilhos rosa, que o BT Shimmer eu não consigo ver. Vou fazer... ai, eu tenho dor de colocar dedo nas minhas coisas, mas eu vou fazer um swatch para comparar as cores aqui para vocês, tá? Esse aqui é o BT Shimmer na cor Tulum. E agora vou passar o dedo, ai que dor, nesse aqui da paleta BT Cupid. Não, eles são bem diferentes. São bem diferentes. Esse é BT Shimmer, ele é muito mais pigmentado. A cor dele puxa mais para o marrom. E esse aqui da paleta, ele puxa mais para o vermelho. Eu vou mostrar para vocês agora. Vocês vão ver. Esse primeiro de aqui, esse é o BT Shimmer na cor Tulum. E esse aqui é o da paleta da BT Cupid. Vê que tem como uns brilhos em cor rosa e puxa mais para o vermelho. E esse aqui, primeiro, é o blush, aquele cor bem rosa. E esse aqui é o iluminador que eu falei para vocês que ele puxa para um tom rosa. Muito lindo, né? Feito esses swatches aí, eu vou colocar esse aqui nesse lado da bochecha e o rosa desse lado para vocês conseguirem apreciar, tá? Na verdade, eu comprei essa paleta mais por esse aqui. Aqui,
Para quem tiver medo dessa cor e é branquinha, né? Ele dá para vir aos pouquinhos, vê? Não dá chinelada. Nossa, é uma cor que fica muito linda. Ela fica avermelhada e dá para ver os brilhinhos rosas bem delicado. Nossa, muito lindo. Ai, que linda, eu amei. Agora vou colocar do outro lado a cor rosa. Ai, meu Deus, olhem isso aqui. Muito pigmentado, vou ter que retirar um pouco. Nossa, ele é um rosa que fica muito lindo. Olhem, se vocês vierem com a mão suave, não pesada, olhem, não mancha e dá para construir, né? Muito bem. Eu acho que ele até esfumou, não sei se por conta do pincel, mas eu acho que esse rosa ele esfumou melhor do que aquele, do que esse aqui. Concentrou menos a cor, sabe? Mas aqui, para quem gosta de brilho, eu gosto muito de brilho. Para quem gosta de brilho, isso aqui vai ser um deleite, porque dá para ver todos os brilhinhos. Esse aqui, os brilhinhos rosa com esse blush avermelhado. Nossa, muito lindo. Eu imagino essa paleta em uma pele negra. Eu acho que deve ser muito mais lindo. Ou em uma pele. Uma pele mais escura, uma pele média, uma pele escura, eu acho que essa paleta vai ser tudo. Na pele branca fica linda, não fica feia, mas eu tô achando, é o que eu tô achando, né? Pela vibe, pela vibra dessas cores. Agora, eu trouxe aqui um pincel novo no canal. Outro mais. Eu comprei outro pincel aqui da Day Makeup. Esse aqui é no número F28, né? Que ele é para aplicar iluminador. Eu comprei ele, mas eu esqueci de que eu já tinha um pincel da Day Makeup para aplicar iluminador, que é esse aqui. Esse aqui é o F12. Ele é muito bom. Olha aí os brilhos. Apareceu um brilho aí. Aí, ó. Ele está bem limpinho, mas pô, os brilhos ficam, não tem como tirar. Os pincéis da Day Makeup, eles são bem salgados, mas são pincéis profissionais, né? Parecido com os da MAC, com os da Sigma. Só que se você comparar com os da MAC e o da Sigma, ele fica muito mais em conta. Bom, consegui tirar. Olha ele. Ele é para aplicar iluminador. Então vamos lá. Essa paleta, ela não é amanteigada ao toque, tá? Ela é mais durinha. Deixa eu ver isso aqui. Ai, que linda! Olha, eu caprichei bem, porque eu quero que vocês consigam ver essa cor desse iluminador, apesar que vou fazer um take, porque eu não consigo ver se isso aí vocês conseguem enxergar. Ele me fez lembrar o Show Gold da MAC. Eu vou fazer um swatch para comparar com vocês. Vou fazer um takezinho aí para vocês, porque eu acho que nessa pele branca não dá para apreciar bem essa aqui, vê? Essa cor rosada do iluminador é muito lindo para quem goste de, para quem gosta, né, desse tipo de iluminador. Eu gosto desse tipo de iluminador, então ele funciona muito bem. Vou fazer um swatch para vocês com o Show Gold da MAC. Esse aqui é o iluminador Show Gold da MAC.
Vê que tem rosa. Gente, acabei de colocar aqui os swatches. A coisa mais linda. Os dois, mas são uma vibe diferente. Vou mostrar pra vocês. Esse primeiro daqui, mais rosa, é o da paleta da Bruna Tavares. E esse aqui é o Show Gold da MAC, que ele tem um fundo mais dourado pro rosa. O da Bruna Tavares, ele tem um fundo mais esbranquiçado pro rosa. Mas as meninas de peles mais escurinhas, não tenham medo, porque não é um esbranquiçado que deixa a pele de você cinza, tá? Porque ele não é completamente branco, é só quando você compara com o Show Gold da MAC. Até porque, né, o nome tem aí Gold, tem dourado, tá? Na página da Bruna Tavares tem foto das peles negras, das peles médias, das peles brancas, como ele fica. Quem tiver uma dúvida, é só ir lá e vocês vão ver. Mas olhem só, com outro tipo de iluminação, com a iluminação do shopping. Eu não estou no shopping, mas essa iluminação aqui é igual quando a gente vai no shopping. O primeiro é o da Bruna Tavares e esse aqui é o da MAC. Olhem que lindo os brilhos. Muito lindo, né? A minha sobrancelha já estava feita desde antes de eu começar o vídeo, porque mesmo para ficar em casa eu faço minha sobrancelha, mas como eu coloquei base e essas coisas, eu vou voltar só para tirar esse resíduo de base, né? Esse é Gimme Brown da Benefit. Gente, isso aqui foi uma amostrinha que eu ganhei, que eu ainda tenho. Ela ainda tá boa. Eu comprei, eu gostei muito e eu comprei, né? Aqui. Só que eu comprei na versão pequena, né? Porque é muito caro. É o Gimme Brown, a minha é na número 4, que puxa mais assim pra assim sentado, né? O fundo de cor. E essa aqui é a amostrinha que eu ganhei da Sephora. Agora vou colocar nos olhos. Vamos colocar esse iluminador aqui. Ai, que lindo, eu amei. Quem gosta desse tipo de iluminador, vai ser tudo. No final eu vou botar o tequizinho pra vocês, porque tem mais produto aqui pra vocês verem. E vocês vão conseguir enxergar melhor. Porque eu caprichei bem no iluminador, pra vocês conseguirem ver aí. Vou colocar esse aqui. Esse aqui. Que serve para depositar e esfumar o MS12 da Mariana Saad. E vou depositar na pálpebra toda esse rosa. Essa paleta da Bruna Tavares, ela não esfarela muito, tá? Bem, bem pouca coisa. Bem pouquinho. Ai, que cor linda. Rosa bem bonito. Ela tá esfumando muito bem aqui as bordinhas dela. Muito bem. Essa paleta, ela tá escrita que é 3 em 1. Iluminador, blush e sombra, tá? Olha como isso aqui esfumou. Que lindo. Esfumou muito bem. E uma cor de rosa muito linda para quem gosta de rosa. Como esse aqui tem como uns brilhinhos rosa, eu vou aplicar por cima. Vou aplicar com esse pincel o MS10 da Mariana Saad. Muito lindo. Agora eu vou vir com esse pincel aqui, lápis, né, da Mariana Saad, o MS16, e vou pegar o iluminador e colocar aqui no canto interno do olho. Olha aqui como fica. Gente,
Gente, ele é brilhoso na medida certa, na medida certa. Ele não é aquela coisa, mas também ele não é sutil, tá? Tô falando isso porque eu tive que vir várias vezes, ou seja, ele dá para ir construindo. Se a pessoa quer algo bem sutil, é só vir uma vez só e aplicar o iluminador. Tô falando do iluminador, tá? Você vem aqui, dá um toque, passa aqui, pronto. Agora, se você quer algo mais como eu gosto, eu só vim umas três vezes. E ficou muito bom. Vou fazer um tiquezinho e vocês vão conseguir enxergar melhor. Vou colocar essa máscara para cílios de Agustin Fernandes. Ela é muito boa. Olhem aqui. De silicone, muito boa. Quem experimentou já os produtos de Agustin Fernandes? Porque olha aqui como deixa o cílio. Os produtos dele são ótimos e o valor é muito em conta. Eu sou apaixonada pelos produtos dele. Eu não posso dizer que tenho toda a coleção dele, mas tenho muita coisa da coleção dele. Meu sabonete facial é dele. As máscaras que eu uso para cuidar da minha pele é dele. Tenho muita maquiagem dele também. Os produtos dele são muito bons. Olhem essa máscara aqui. Ele abriu um estante agora lá em um shopping em São Paulo. Ai, eu era doida por ele. Mas eu não moro em São Paulo. Pronto, e o último produtinho que trouxe, muitas de vocês até devem ter, mas eu não tinha, era um desejo assim que eu queria ter há muito tempo, mas sempre é tanta coisa, né, que eu acabava esquecendo, mas dessa vez lembrei, que é o batom da Marie Maria Makeup na cor Blazing. Eu tava doida por experimentar a caixinha assim, né? Tava doida por experimentar essa cor. Muitas de vocês já viram aqui no canal, né, que eu tenho várias cores de batom. Mas esse aqui queria experimentar, esse vermelho, porque nesses vídeos de Instagram, né, que a gente vê, estavam fazendo resenha de vários batons vermelhos. E esse aqui me chamou muito a atenção porque ele puxa como para um cereja, sabe? A fundo de cor dele é como um rosa. E me fez lembrar muito esse batom aqui da MAC, na cor All Fire Up. Eu vou fazer o tour pela penteadeira, tá? Eu não esqueci, eu sei que muitas de vocês estão esperando, mas eu vou trazer aqui para vocês e aí vocês vão poder ver minhas coleções de batom também. Eu não tenho muita coisa, tá? Já adianto. A minha coleção de batons da MAC é pequena, não é grande. Tô procurando essa cor. Essa cor aqui, o nome dela é All Fire Up. Ela é muito linda. Ela puxa... Peraí que minha mão tá suja. Ela puxa como pra um cereja. Muito linda. E aí eu achei que essa cor da Marie Maria poderia, né, de repente ser assim. E é líquido, né? Líquido mate. Vou colocar o Filler Primer da Mariana Saad. Gente, eu uso isso aqui todos os dias. Não é só pra fazer vídeo. E é muito bom, cuida muito bem dos lábios. Ele não demora muito para secar, tá? Ele seca em segundos. Esse é Filler Primer da Mariana Saad. Bom, vamos aplicar agora esse aqui no mesmo esquema, né? Dos batons da Marie Maria. Em Rose Gold. Assim com a coroinha da mesma cor, vê? Duplo. Ele não tem cheiro. Os batons da Marie Maria não tem cheiro. Esse aqui é o batom.
Ele é um vermelho um pouco mais aberto, nada a ver com aquele All Fire Up da MAC, não tem nada a ver. Eu achei que ia ser igual, né? Mas não é. Ele é um vermelho muito lindo, muito confortável. É um vermelho um pouco mais aberto, não é tão fechado como esse aqui da Agustin Fernandes. Cadê? Aqui. Esse é de Agustin Fernandes, que é na cor Jury. E esse aqui, que é o da Rihanna, né? O vermelho famoso dela. É, que é na cor... Ai... Qual é a cor desse treco? Não consigo ler, não tenho meus óculos e está muito pequenininho. Mas é o único vermelho que está na linha da Fenty Beauty. Esses aqui, eles são bem parecidos. Eles são uns vermelhos bem fechados. Agora, quando compara com esse da Mari Maria, o da Mari Maria é um vermelho um pouco mais aberto, tá? Ele não é tão fechado. O fundo dele, eu acho que não é nem rosa. É como se fosse um laranja. Ah, um detalhe. Esse batom vermelho também favorece muito nos dentes. Não deixa os dentes escuros, né? Favorece muito a fundo de cor de nossos dentes, tá? Olha aqui o iluminador rosa que eu falei pra vocês, que eu não consigo ver, né? Quando eu tô fazendo o vídeo pra vocês, quando estou aplicando o produto, eu não consigo ver se vocês conseguem reparar. Mas agora sim, olha. Deixa eu ver esse ângulo aqui. Esse ângulo aqui, não sei se vocês conseguem ver. Vou mexer assim pra ver se conseguem ver alguma coisa. Olhem aqui a cor da sombra. Como ficou como sombra. Como fica, que lindo. Aqui, vê o rosa aqui com esse assim. Esse arco fica muito lindo. O batom da Mari Maria, muito confortável. Parece que não tem nada nos lábios. Nossa. Os produtos da Mari Maria têm ótima qualidade, vale a pena, né, o investimento que a gente faz. Bom, vamos falar dos produtinhos rapidinho. Esse aqui eu amei, gostei muito. Quem gosta muito dessas tonalidades, né, rosas ao vermelho, que gosta de brilho, nossa, vale a pena seu investimento. Eu sei que ela é um pouquinho salgadinha, né? Mas para quem gosta de maquiagem, que gosta dessas cores, não vai se arrepender. O batom da Mari Maria, já falei. Desse aqui, já dei minha consideração durante o vídeo. Agora, o elixir. Ele se manifesta muito bem por embaixo de uma base. Bem, ele se manifesta bem por embaixo de uma base. Mas eu acho que eu prefiro usar ele como rotina de minha skincare. Eu acho assim, como eu experimento, né, vários produtos, tanto como skincare como por baixo da base, assim, pela minha experiência, eu posso dizer para vocês que eu prefiro usar mais, né, por debaixo da base, prefiro usar mais essa duplinha aqui. Gosto mais. Esse BT Boreal também. Assim, tô falando pra vocês dos produtos da Bruna Tavares, tá? E esse... ai, qual é o nome? É o Serum, né? O Serum BT Peony, da coleção Peony, da Bruna Tavares. Quando esses produtinhos, quando comparado com esse elixir, eu prefiro usar eles como pré-maquiagem. Essa aqui não ficou feia, tá? Mas se comparo, eu dou preferência a esses outros. E esse aqui eu vou deixar para minha rotina de skincare. Espero brevemente poder comprar o hidratante, né? Para fazer a misturinha, como eu já mostrei para vocês que eu faço com minhas outras cremas lá. E aí posso trazer aqui e fazer um vídeo para vocês, né, dando minha opinião. Bom, e isso foi tudo.
Se esqueci de algum tipo de explicação que você queira mais referente desses produtos, me deixa nos seus comentários, tá? Qualquer sugestão também pode deixar nos seus comentários, tá bom? Que eu com muito gosto respondo para vocês. Desejo tudo de bom para vocês sempre, se cuidam. A gente se vê em um próximo vídeo. Beijos!